Vamos lá? E para cantar junto comigo, eu vou chamar uma pessoa que você já sabe quem é. Quem é? É a professora Isabelle. Vamos lá, professora Isabelle. Isabelle estava passando pela jaula do leão. O leão estava com fome e segurou aquela mão. Me solta, leão, me larga, leão, me deixa ser leão. Sinto muito, minha guia, mas não vou deixar você. Eu estou com muita fome, a minha alma eu vou comer. Se o Senhor vai me comer, então vou me arrumar. Vou me pintar todinha, o Senhor vai adorar. Olha só que sorte eu tenho, olha só que sorte a minha. Vou comer uma minhoca arrumada e pintadinha. O leão soltou a mão e a minhoca então fugiu. O leão era um bobão e a minhoca dele. E aí, professora, o que é que nós vamos ver hoje? Nós vamos ver o conteúdo de natureza e sociedade. Mas antes de explicar esse conteúdo para vocês, eu vou passar um vídeo e eu quero que vocês fiquem atentos a esse vídeo, ok? Vamos lá! Era uma vez uma semente, da coleção Milagres da Natureza, escrito por Judith Anderson, ilustrado por Mike Gordon e traduzido por Vera Caputo. Vovô gosta muito de plantar. Ele diz que tem dedos verdes e que eu também tenho dedos verdes. Ter dedos verdes significa ter mão boa para plantar. Hoje nós vamos plantar algumas sementes. Primeiro, enfiamos as sementes no solo, mas não tão fundo. Vovô diz que as sementes precisam de 3 coisas para germinar. Precisam de água, calor e luz. Quando a semente recebe calor e água, começa a soltar pequenas raízes. Eu perguntei, ainda não brotou? E o vovô respondeu, já brotou sim. As raízes crescem para baixo. Assim, vovô, isso mesmo. Em seguida, um broto desponta da semente e ele cresce para cima. Quando encontra a luz do sol, começa a soltar folhas. Veja como é forte e bonito. Oh! Vovô diz que as plantas são como nós, precisam de alimento para crescer. Nós nos alimentamos durante as refeições. As plantas retiram seu alimento da água, da luz e do ar. As raízes crescem e se espalham sobre o solo. Acima do solo, a planta continua crescendo mais e mais. Que linda! Quando a planta já está grande, aparecem os botões. São os botões que se transformam em flores. Que flor cheirosa! Uau! Há flores de muitos formatos e cores. Algumas têm um perfume adocicado. Vovô diz que as suas flores são belas e perfumadas e
e que ele será o vencedor do concurso de flores da cidade. Mas eu acho que os insetos também notam o seu perfume. Essa é a minha favorita. As flores têm pólen. Quando o inseto pousa na flor, o pólen gruda no corpo dele. E quando o inseto voa para outra flor, leva o pólen com ele. Estou cheia de pó. Não é pó, é pólen. A flor troca o pólen com outra flor. Então, a flor morre e deixa novas sementes. Nozes e avelãs são sementes. Castanhas da Índia também são sementes. Para que as sementes se tornem flores, elas precisam encontrar seu lugar no solo. Em geral, elas são levadas pelo vento. Uau! Às vezes, recebe a ajuda de um pássaro. Ei, traga isso de volta! Às vezes, de um esquilo. E outras vezes, quem as ajuda é o vovô. O vídeo fala um pouco sobre o desenvolvimento das plantas, que são geradas a partir de sementes. E elas são como seres vivos. Elas nascem, crescem, reproduzem e morrem. E elas também precisam de cuidados, precisam de água, sol para se desenvolver. Agora eu vou falar um pouco sobre as partes das plantas, ok? Aqui, ó, a raiz da plantinha, ela absorve água e sais minerais e sustenta a planta no solo. O caule sustenta as folhas, os frutos e transporta a seiva. As folhas é responsável pela respiração. As flores é responsável pela reprodução dos frutos. Nela contém pólen que vai gerar os frutos. Os frutos são responsáveis por guardar as sementes. As sementes é responsável pela produção de outras plantinhas. A partir das sementes vai nascer outras plantas. Aqui, ó, comeu a maçã, caiu a semente. O que vai acontecer? Vai nascer outra plantinha. E aí, ó, se desenvolveu. Agora eu vou falar um pouco sobre os alimentos de origem vegetal. Quais são os alimentos de origem vegetal? São aqueles que se desenvolvem a partir de sementes. Como a maçã, a cenoura, o feijão, ou o tomate. Agora eu vou explicar um pouco sobre a atividade de vocês do livro. A atividade do para casa será a página 35 a 39. Na atividade de vocês, vai pedir para vocês pintarem de azul o quadrinho que tem a primeira parte do desenvolvimento da planta. De vermelho, a moldura que tem a última fase da planta. Em seguida, vai pedir para vocês destacarem lá da página 147 as imagens para vocês colarem aqui. Colar a figura da raiz, da flor, do fruto, da semente, da folha e do caule. Em seguida, vai pedir para vocês circular o
são de origem vegetal e fazer um X nos alimentos de origem animal. Como eu expliquei, quais são os alimentos de origem vegetal? São aqueles que se desenvolvem a partir de sementes. Aqui vai pedir para vocês pintarem as imagens a seguir dos cuidados que nós temos que ter com as plantas. O que é? É regar, colocar ao sol. Em seguida, vai pedir para você ligar cada fruta à sua semente. Depois, vai pedir para vocês observarem essa imagem, que é a imagem de uma plantinha de flores, como vocês podem ver. E depois vai pedir para vocês desenharem uma mudinha em cada vaso. Aqui nós temos um vaso de morangos e aqui o de alface. E vai pedir para você desenhar em cada vaso. Ok? Essa é a atividade de vocês. Crianças, eu confio no potencial de vocês. É importante que vocês estejam fazendo todas as atividades em casa, junto com os pais de vocês, que vocês estejam nos acompanhando através dos vídeos, certo? Beijo!